Conta-se que em Belém há tanto tempo atrás, há mais de 2000 anos, sim, um pouco mais, o amor de Deus mais uma vez se fez presente, pois conta-se que um belo astro súbito pairou no ar, como quem viera só pra iluminar com luz divina e resplandecente. E conta-se no céu anjos e estrelas, cantos marciais. Na terra só a natureza e ninguém mais. Evento e então conta-se que o príncipe da vida veio à terra assim, numa simplicidade que não tinha fim.
trazer ao sofredor o grande alento.
Bendito Deus, glorioso Pai Celeste. Pai Santo, estamos nós, mais uma vez, parte da Igreja Apostólica, aqui reunidos. E aqui estando, é o nosso objetivo, apresentarmos ao Senhor Deus e aos seus santos o nosso culto de adoração, gratidão e louvor. Agradecer ao Senhor Deus por tudo que fez no passado e faz no presente, para que o seu reino, a sua vontade sejam conhecidas. Expressar também louvor e adoração a Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador, à Virgem Maria Santíssima, à Santa Vó Rosa, nosso Consolador, ao nosso querido profeta, Santo Irmão Aldo, e a todos os santos e anjos da glória celestial. À Senhora Santa Vó Rosa, ao Senhor Santo Irmão Aldo, rogamos a direção, a inspiração dos céus para o transcorrer de nossa reunião. Peço que nos ajudem, inspirando cada ato que aqui será realizado, nos ajudando também para que possamos tudo fazer de acordo com a orientação que o Senhor Santo Profeta nos deixou, para que também com nossas reuniões estejamos fazendo tudo quanto é da vontade do nosso Deus, de Jesus e também da Santa Vó Rosa, portanto, de todos os santos da glória celestial. Abençoe-nos também, inspirando na meditação da mensagem, para que possamos, através da nossa meditação, estarmos aprendendo sempre um pouco mais do muito que temos que aprender nesta jornada, onde estamos sendo preparados para uma vida cada vez mais perfeita, de acordo com a vontade soberana do nosso Deus e Pai. Peço também que abençoem, tantos quantos não poderão aqui estar, abençoando nossos irmãos que nos ouvem pela Hora Milagrosa, acompanhando esse trabalho, e também os que nos acompanham pela internet, que todos possam ser abençoados e, estando em comunhão de espírito, possamos juntos, como um só povo, numa só fé, recebermos a unção do Espírito Santo do Pai, para que a nossa fé seja alimentada e assim possamos ser pessoas que tenhamos sempre o entendimento para uma vida em tudo, de acordo com a vontade soberana do nosso Deus e Pai. Assim, crendo e confiando, ó Santa Vó Rosa, em seu santo nome, em nome do profeta Santo Irmão Aldo, eu declaro iniciada a nossa reunião desta noite aqui na sede da Igreja Apostólica. Amém. Cantemos o hino Igreja Forte, número 1 do nosso hinário.
nosso boletim, um depoimento de fé. Assim nos escreveu em sua carta nosso irmão José Augusto Ribeiro, residente em Montes Claros, Minas Gerais, em janeiro de 2018. No dia 5 de julho de 2017, subi numa laje por meio de um alçapão para verificar a caixa d'água. Porém, a escada veio a escorregar e vinha a cair de uma altura de 3 metros. Sentindo muitas dores, clamei pelas bênçãos da Santa Vó Rosa e do Santo Primaz Irmão Maldo. A equipe de socorro do SAMU me levou ao hospital e o médico constatou, através de exames, que eu havia fraturado a coluna e queriam fazer cirurgia. Mas devido à minha idade e outros problemas de saúde, resolveram que seria arriscada a operação. Porém, também diziam que sem a cirurgia, a fratura não iria se consolidar. Eu, em oração, entreguei o meu caso nas mãos do Santo Primaz. E então o médico responsável pela equipe assumiu o meu caso e disse que só faria a cirurgia em último caso, se muito necessário. Porém, eu deveria usar durante 120 dias um colete, mas disse-me que as dores não cessariam. Entretanto, graças às bênçãos do Santo Primaz, com o passar dos dias, as dores foram diminuindo. E para espanto dos médicos e alegria de todos, com 70 dias usando o colete, a fratura foi consolidada e não precisei passar por cirurgia e nem fiquei com sequelas. Faz um ano que sarei e não sinto mais nada. Ando normalmente, dirijo e faço meus afazeres diários. Agradeço pelo grande milagre que recebi de Deus, de Jesus, da Virgem Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa e do Primaz Santo Irmão Aldo. Assinado, José Augusto Ribeiro.
Thank you.
Prezados irmãos, dando sequência à nossa reunião, passamos agora para a parte da mensagem, onde, estando juntos, temos a oportunidade de meditarmos em nossa doutrina e, exatamente, irmãos, através desta oportunidade de estarmos meditando, que nós também ganhamos mais sabedoria, mais entendimento, temos, irmãos, condições para aprimorar a nossa fé. E é muito importante nós entendermos também que quanto mais perfeitos formos na fé, também, irmãos, mais perfeitos seremos na obra que realizamos para na terra viver e defender a nossa posição de povo apostólico, povo do Consolador. Jesus, o Cristo prometido para a salvação dos bons e humildes de coração. Há mais de 2000 anos, numa noite maravilhosa, de grande esplendor e beleza, lá na pequena aldeia de Belém da Judéia, nos primeiros minutos do dia 25 de dezembro, nascia o Filho de Deus e de Maria Santíssima. Chegava à terra o Cristo prometido, o Messias e Redentor da raça humana, que havia sido dominada pelo pecado. Cumpria-se o grande mistério da encarnação do Verbo de Deus, que sempre existiu, e no qual estava a vida e o dom de Deus. Nascia como homem, Jesus, o Filho primogênito do Pai. A promessa de Deus, que da semente da mulher viria o Santo Poderoso que venceria o reino do mal, se cumpria em Maria Santíssima. Por milagre divino, nela foi depositada a semente da vida, pelo poder e virtude do Espírito Santo do Pai, obra do amor e da misericórdia divina. A missão de Jesus na terra foi revelar Deus aos homens e anunciar a sua doutrina, conforme ele disse aos seus discípulos: quem vê a mim, a minha pessoa, os meus atos, os meus ensinos e a minha doutrina, está vendo ao Pai, pois eu e o Pai somos um. Jesus veio trazer a mais perfeita doutrina que redime, que salva, que dá entendimento e sabedoria a todos os que a colocarem em prática, preparando o que crer e obedecer para herdar a vida eterna. Foi Jesus quem afirmou esta verdade: quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou tem a vida eterna e não entra em condenação, mas passa da morte para a vida. Nestes tempos da regeneração, a mesma mensagem foi e é anunciada pela Santa Avó Rosa e pelo Santo Irmão Aldo: quem crer em mim e naquele que me enviou não entra em condenação, mas passa da morte para a vida. Assim é porque Jesus e o Pai concederam à Santa Avó Rosa poder semelhante ao dele para perdoar, salvar, purificar a alma do convertido e dar-lhe a vida, que é a preciosa unção do Espírito Santo, que em nossa doutrina é conhecida por batismo do Espírito Santo. Jesus anunciou a sua doutrina ensinando a todos que aceitaram seus conselhos a viver sempre em paz e união, amando uns aos outros e respeitando o seu próximo, sem incentivar brigas, rixas ou confusão. Foi o que ele afirmou quando lhe perguntaram: mestre, qual é o grande mandamento da lei? Respondeu-lhe Jesus: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Este é o grande e primeiro mandamento. O segundo, semelhante a este, é: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Destes dois mandamentos dependem toda a lei e os profetas. Jesus também ensinou para aquele povo sobre o respeito que deveriam ter pelo templo, visto que muitos não respeitavam o ambiente sagrado quando se reuniam para adorar a Deus. Ele ensinou que deveriam respeitar a santidade do santuário de Deus como um lugar sagrado a ele dedicado. No tempo presente, Jesus, a Santa Avó Rosa e o Santo Irmão Aldo nos fizeram a mesma exigência quando estamos reunidos na igreja. Nossas reuniões são sagradas, não são para conversas nem para tratar de outros assuntos enquanto estão sendo realizados os nossos trabalhos religiosos, pois deve haver muito respeito e consagração, visto que está registrado nas Sagradas Escrituras: guarda os teus pés quando entrarem na casa do Senhor. Portanto,
A sua conduta deve ser santa diante de Deus e dos seus santos. Esta igreja, a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo, nossos ensinos doutrinários e a disciplina como regra de boa conduta são frutos do Natal de Jesus e do cântico que os anjos entoaram nos campos de Belém, diante dos pastores, na noite em que Jesus nasceu. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade. No nosso caso, paz aos apostólicos de boa vontade. Boa vontade em obedecer aos conselhos e ensinos da Santa Vó Rosa e do Santo Primaz, pois são ensinos que vieram para nós diretamente do trono de Deus. São ordens e recomendações emanadas do Espírito Santo. Boa vontade para amar o seu irmão ou sua irmã e viverem sempre unidos, sem brigas, sem desunião, sem rixas ou inimizades. Disse Jesus a respeito do proceder do Filho de Deus: portanto, sede vós perfeitos, como é perfeito o vosso Pai Celestial. Estimados irmãos e irmãs, vivam a mensagem do Natal que Jesus nos trouxe dos céus, da parte de Deus Pai, mas vivam em paz e união, a fim de que sejam felizes e abençoados, e para que possam contar sempre com a proteção de Jesus nosso Senhor, da Santa Vó Rosa, da Bendita Mãe Maria Santíssima, do Santo Irmão Aldo, dos santos e anjos do Senhor. Com alegria e fé, preparem o seu espírito para comemorar o Natal de nosso Senhor Jesus, o Cristo prometido e enviado por Deus Pai e seu Divino Espírito. Segunda mensagem tem como título O Poder do Espírito Santo de Deus. No início, na formação desta Santa Igreja Apostólica, restaurada por Jesus neste novo tempo da regeneração, o próprio Jesus revelou a nossa direção através dos dons proféticos da Santa Vó Rosa, os principais mistérios do Reino dos Céus, onde todos são santos. Há, porém, o Santíssimo Espírito superior a todos, em poder, sabedoria e virtudes. É o Espírito Santo do Pai, e todo o comando do seu reino dimana nele. Dimanda dele, pois inspira o Pai e os seus santos. A Santíssima Trindade é formada pelo Pai, que dá vida a todos os santos no seu reino, pelo Filho primogênito, que é Jesus, e pelo Espírito Santo, numa união perfeita, que formam uma só pessoa espiritual, como ensinou São Paulo em sua epístola aos Efésios: há um só corpo e um só Espírito. É o Espírito Santo do Pai, que dá vida a todos os santos no seu reino, e é a sua unção poderosa que forma novos santos na obra desta Igreja Apostólica na Terra, ungindo o novo Filho de Deus que se converte à nossa fé apostólica, dando-lhe vida, salvação e santidade. É esta unção que santifica os fiéis apostólicos que estão neste santo caminho, sob a graça protetora de Jesus nosso Senhor, de Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa, o Consolador, e do Santo Pastor Irmão Aldo. É a unção do Espírito Santo que mantém todos os santos dos céus unidos aos verdadeiros filhos de Deus, santificados nesta Igreja Apostólica, com vida e a mesma natureza espiritual e divina, com virtudes, sabedoria e poder. É este Espírito que conserva a verdadeira união de todos os santos e anjos, serafins e querubins, profetas e apóstolos, em completa santidade e perfeita harmonia no Reino dos Céus. No passado, o martírio de nosso Senhor Jesus na cruz do Calvário foi aceito pelo Pai, nosso Deus, para proporcionar salvação às criaturas humanas, às criaturas humildes e sinceras que passassem a crer nesta importante verdade, porque este sacrifício foi ungido pela unção santificadora e eterna do Espírito Santo, que agiu como supremo sacerdote diante de Deus e deu um valor eterno ao sacrifício e à ressurreição de Jesus, tornando-o o Redentor da humanidade e o Salvador por excelência, com poder e autoridade de criar novos santos e até mesmo a sua imagem e semelhança, como criou a Santa Vó Rosa, o Consolador, e o Santo Irmão Aldo, como supremo pastor de sua promessa nesta Igreja Apostólica. Foi a unção poderosíssima do Espírito Santo do Pai, que desceu gloriosa sobre a Virgem Maria, fazendo-a conceber seu Filho nesta terra, o nosso Senhor Jesus, santo
puro, perfeito, imaculado, poderosíssimo, para ser o Redentor e Salvador da humanidade. Esta mesma unção do Espírito Santo ungiu, com todo o poder de Deus, a direção desta igreja apostólica, para que pudesse, junto com Cristo Senhor, na virtude gloriosa, restaurar e formar esta igreja apostólica na terra, inteiramente semelhante à igreja apostólica do passado. A unção do Espírito Santo, por diversas vezes, ungiu a Santa Rosa com óleo santo, vindo dos céus, formando-a com todo o poder, como santa verdadeira e vencedora, e tornando-a o Santo Espírito Consolador da promessa de Jesus. Esta mesma unção desceu sobre o irmão Aldo, ungindo-o como sucessor do Consolador e tornando-o o último profeta de Deus e supremo pastor da promessa de Jesus. É esta unção divina do Espírito Santo, em nome de Jesus, que realiza o milagre da transubstanciação, transformando o pão e o suco da videira no corpo e no sangue do nosso Senhor, para alimentar o povo apostólico na santa comunhão do Espírito de Deus, na sede e nas congregações apostólicas. No sacramento de unção de obreiros, a bênção do Espírito Santo unge com óleo consagrado os servos do Consolador em nossa igreja. E na consagração de crianças, o Espírito Santo unge as criancinhas inocentes até os 5 anos de idade, para que seus nomes de novos apostólicos sejam escritos diante de Deus no livro da vida. Quando os noivos se apresentam em santificação e obediência diante do altar apostólico para receberem a bênção nupcial, a unção do Espírito Santo lhes é concedida para formarem um novo casal de filhos de Deus, num lar abençoado para a criação de uma nova família apostólica na terra. Também é o poder do Espírito Santo de Deus, que cria no céu um novo Espírito para dar ao ventre materno quando uma criancinha é concebida, para que possa nascer como um novo filho de Deus. Através da atuação do santo profeta irmão Aldo, a unção do Espírito Santo de Deus é concedida para preparar um apostólico com virtude e graça para poder ganhar definitivamente a salvação e entrar nos céus como vencedor quando seu corpo chegar ao fim dos seus dias aqui na terra. A unção gloriosa do Espírito Santo desce do reino dos céus quando Deus aproxima o seu trono para ungir as águas batismais em nosso tanque na sede apostólica, no sacramento do batismo nas águas. O santo irmão Aldo, quando entre nós, sempre contemplou este milagre, quando via no meio de um facho de luz que desce do trono de Deus para ungir as águas batismais, o Espírito Santo, em forma corpórea de uma pomba branca, como visto e contemplado pelo profeta São João Batista, ao descer sobre Jesus quando foi batizado nas águas do Rio Jordão. Nas reuniões de oração em nossa igreja, também chamada desde o início desta obra, como reunião de oração e batismo com a unção do Espírito Santo, a unção do Espírito de Deus se faz presente para dar mais sabedoria aos fiéis que oram em santidade, buscando mais virtudes para viverem em conformidade com a doutrina e disciplina apostólica e servirem santamente como obreiros leais ao santo sacerdócio do ministério apostólico. Por isso, cantamos nesta reunião: ó Santo Espírito, Divino Consolador, a Igreja Apostólica te adora e te rende louvor. Vem, ó Espírito de amor, unge o povo do Senhor com a celeste unção que lhe dá a divina proteção. A unção do Espírito Santo de Deus prepara os fiéis apostólicos consagrados para unir cada vez mais este povo apostólico num só Espírito e numa só fé, para naquele grande dia, quando Deus permitir, este povo possa ser arrebatado aos céus e apresentado por Jesus ao Pai como a maior vitória do seu sacrifício e da sua ressurreição, do seu ministério de Salvador da humanidade, como o maior presente dado por nosso Senhor ao nosso eterno Criador, nosso Deus e Pai e seu Santíssimo Espírito. É por tudo isso, amados irmãos, que Jesus considerou o pecado contra o Espírito Santo imperdoável. Portanto, sejam fiéis à doutrina e disciplina apostólica nos dada por Jesus através da Santa Rosa e do Santo Irmão Aldo, para serem dignos da unção do Espírito Santo de Deus, e os santos e anjos possam abençoá-los, guardá-los e ampará-los em todos os dias, em todos os seus dias na terra, e um dia entrarem
em posse do seu galardão eterno de filhos de Deus no reino dos céus. Irmãos, são duas mensagens com abordagens bastante significativas e importantes com relação a tudo quanto nós devemos observar para que possamos garantir o nosso direito de uma vida com Deus e para Deus. Então vejam, prezados irmãos, temos uma mensagem que fala a respeito do poder, da manifestação, das atividades do Espírito Santo de Deus, onde o Espírito de Deus é a autoridade suprema que está nos céus, comanda todo o reino dos céus, inclusive comanda o próprio Deus. E junto a este poder do Espírito Santo está Deus e Jesus, formando então a Trindade de céus. Então vejam, irmãos, que nesse sentido, observando esta mensagem bastante esclarecedora, nós precisamos também observar a unção do Espírito Santo sobre cada um de nós como sendo a fonte da vida espiritual, que é alimentada pelas virtudes que nos fazem participantes do poder do Pai. Então, os irmãos, observem e entendam que Deus, com todo o seu poder, com toda a sua graça, com toda a sua autoridade e misericórdia, Deus, irmãos, Ele trabalha para nos fazer participantes do seu poder, da sua graça, como seus filhos, entendendo que nós, Espírito, foi criado por Ele, foi Ele que deu esse Espírito que habita em nosso corpo, com o objetivo, irmãos, de que um dia esse Espírito possa voltar para a glória celestial. Então vejam e entendam, prezados irmãos, que para isso acontecer, Deus, aos que vivam na condição de seus filhos, vivendo a sua vontade, obedecendo a doutrina, enfim, buscando fazer prevalecer sobre si toda a regra, irmãos, de conduta exigida e aprovada por Deus. Então, as pessoas que vivem essa condição como filho de Deus, então, têm sobre si a vida que vem de Deus, do seu divino Espírito, e esta vida é alimentada com o seu poder. E, irmãos, sendo alimentado por essas virtudes, como o amor, a coragem, a paciência, irmãos, a perseverança, nós também ganhamos entendimento e alcançamos, portanto, o direito de fazermos parte do poder do nosso Deus. Com a diferença que esse poder, que é perfeito, é eterno, é absoluto em pureza e santidade, que prevalece nos céus, também deve existir em nós. Porque vejam que está muito claro que a doutrina nos ensina que devemos ser santos, como santos são os santos que estão com Deus, como santo é o nosso Deus e Pai. Portanto, irmãos, vejam que a única diferença que deve existir entre nós e os santos do nosso Deus, que estão na glória celestial, é a vida material. Estamos aqui na terra, vivendo numa vida material, num corpo corruptível. E, naturalmente, irmãos, assim vivendo e entendendo, nós precisamos fazer a nossa parte para estarmos em comunhão com Deus, tendo o Espírito alimentado pela sua graça e poder, e, naturalmente, irmãos, assim vivendo, nós estaremos buscando e alcançando a cada dia a nossa perfeição espiritual e o preparo para um dia alcançarmos a vida eterna. E é exatamente o galardão, irmãos, que nos dará o direito de vivermos com Deus na sua glória para todos sempre. Mas vejam, prezados irmãos, que essa comunhão, essa ligação de espírito, ela é alcançada através do mérito de cada um que faz a sua parte. E uma das necessidades básicas e indispensáveis para isso acontecer é obedecer à disciplina, à doutrina, irmãos, obedecer à regra de conduta. E, irmãos, é muito importante observar que nessa mensagem que recebemos, e fala a respeito do Espírito Santo de Deus, temos também uma mensagem de Natal, e nós pregamos, defendemos e afirmamos que esta igreja, a nossa existência, é fruto do Natal de Jesus. Portanto, nós, irmãos, vivemos a mensagem de Jesus, e vivemos, então, irmãos, uma condição de vida que é exatamente alcançada através da mensagem que Jesus veio trazer, com o seu ensino, com a sua doutrina, enfim. E, naturalmente, irmãos, agradecemos muito por termos, nos dias atuais, a Santa Vó Rosa como Espírito Consolador da promessa de Jesus, e termos também o profeta como nosso pastor, por excelência, o querido irmão Aldo, em quem se cumpriu também a promessa de Jesus, quando disse que chegaria o tempo em que na terra haveria um só rebanho, um só pastor. Então vejam que nesta mensagem aqui nos diz:
No início, na formação desta Santa Igreja Apostólica, restaurada por Jesus, neste novo tempo da regeneração, o próprio Jesus revelou a nossa direção, através dos dons proféticos da Santa Vó Rosa, os principais mistérios do Reino dos Céus, onde todos são santos. É o Espírito Santo do Pai que dá vida a todos os santos no seu reino, e é a sua unção poderosa que forma novos santos na obra desta Igreja Apostólica na Terra, ungindo um novo Filho de Deus que se converte à nossa fé apostólica, dando-lhe vida, salvação e santidade. É esta unção que santifica os fiéis apostólicos que estão neste santo caminho, sob a graça protetora de Jesus nosso Senhor, de Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa, o Consolador, e do Santo Pastor Irmão Aldo. Então, os irmãos, observem, irmãos, que é muito importante observarmos esta afirmação, nesta mensagem, porque quando falamos sobre o Natal, temos aqui uma referência bastante conhecida de todos, quando nós temos o conhecimento daquela participação efetiva do coro angelical, que diante dos pastores que estavam nos campos, cantou uma linda melodia quando diz: glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade. No nosso caso, paz aos apostólicos de boa vontade. Boa vontade em obedecer aos conselhos e ensinos da Santa Vó Rosa e do Santo Primaz, pois são ensinos que vieram para nós diretamente do trono de Deus. São ordens e recomendações emanadas do Espírito Santo. Boa vontade para amar o seu irmão ou sua irmã e viverem sempre unidos, sem briga, sem desunião, sem rixas ou inimizades. Disse Jesus a respeito do proceder do Filho de Deus: portanto, sede vós perfeitos, como é perfeito o vosso Pai que está nos céus, nosso Deus, nosso Pai Celestial. Então, os irmãos, observem que são duas mensagens, duas abordagens com temas distintos, mas, irmãos, que, se observados, levam nós a um entendimento perfeito sobre o Natal de Jesus, com entendimento sobre o significado da sua vinda a esta terra, e também, prezados irmãos, uma mensagem que fala sobre o Espírito Santo de Deus, a unção que ele concede a tantos quantos mereçam esse direito, e naturalmente nós apostólicos, acatando tudo quanto a Santa Vó Rosa nos ensinou em nome de Jesus, que o irmão Aldo aperfeiçoou, aprimorou, preservou, então nós temos entendimento para buscarmos essa comunhão de espírito, vivendo a vida que Deus tem para nos conceder, alimentando a nossa fé, e naturalmente, irmãos, tendo uma vida perfeita, para que possamos, na condição de seus filhos, representar esse poder na condição de apostólicos, e naturalmente estarmos pregando ao mundo essa realidade, essa condição perfeita, irmãos, de uma vida na condição de filho de Deus, de acordo com a sua santa vontade. Então, os irmãos, observem e entendam que é muito importante assim nós observarmos e termos sabedoria, termos fé, irmãos, termos humildade, para buscarmos com nossa própria força, com nosso entendimento, com a nossa perseverança, o nosso direito de uma comunhão com Deus. Então, vejam que, se assim fazermos, se assim batalharmos, se assim entendermos, estaremos aprimorando essa comunhão de espírito, irmãos, uma comunhão perfeita, mas que pode ser perdida se a pessoa não fizer a sua parte. Então, vejam que é muito importante nós observarmos o porquê, irmãos, do quanto o irmão Aldo insistiu com as suas mensagens e ensinos, suplicando, irmãos, à igreja, pedindo para que fôssemos unidos, para que fôssemos obedientes, para que pudéssemos fazer a nossa parte, para dar o testemunho de um bom filho de Deus. Então, tudo isso vai de encontro, irmãos, a esta realidade que nós vivemos como filho de Deus, onde o apostólico fiel, com a sua vida, ele pode provar sobre si essa unção que faz de cada apostólico pessoa vitoriosa, pessoa que sabe enfrentar as adversidades da vida com galhardia, com coragem, com fé, e enfim, uma pessoa que sabe fazer a sua parte para que esteja ligado a Deus, irmãos, e pode vir a luta que vier, irmãos, essa luta será vencida, e a pessoa vai cantar vitórias, honrando e glorificando o Reino dos Céus. Então, vejam que é muito importante assim crer e confiar, e com estas mensagens fazer nossa reflexão, porque estamos nos aproximando do Natal. Daqui a alguns dias estaremos reunidos para festejar a data do Natal de Jesus, mas para que possamos realizar uma festa, uma homenagem a Jesus, que ele possa receber com a Mãe Virgem Maria, com a Santa Vó Rosa, com o Santo Irmão Aldo e com todo o poder celestial, é necessário estarmos, irmãos, em comunhão de espírito,
cada um na sua posição, cada um na sua possibilidade, mas irmãos, através da fé e da humildade, todos estarmos unidos na condição de irmãos na fé, e assim procedendo estaremos trabalhando para que o poder de Deus seja contemplado, seja manifestado e possamos perante esta humanidade, perante o mundo, sermos testemunha desse poder que sobre nós está e é manifestado através da Santa Vó Rosa, do Santo Irmão Aldo, em nome de Jesus, com todo o poder e autoridade do nosso Deus e também de seu Divino Espírito. Então, irmãos, assim creio e confio e desejo muito que esta mensagem fique em nossos corações e produza em cada um entendimento para que possamos ter, irmãos, sempre o mérito de sermos alimentados pela virtude celestial, pela virtude do Espírito Santo de Deus e sermos pessoas felizes, estejamos sempre trabalhando para que todo o reino dos céus seja honrado e glorificado também através da nossa missão de apostólica aqui na terra.
querida e santa Vó Rosa, chegando ao final desta reunião, queremos primeiramente agradecer à senhora, ao santo irmão Waldo, pela oportunidade que nos foi concedida e pela certeza também da inspiração e direção dos céus para que esta reunião pudesse acontecer e realizada em tudo de acordo com a tua santa vontade, de acordo com a orientação que o nosso santo profeta irmão Waldo nos deixou em teu santo nome. Cremos que a senhora, a santa avó, dirigiu, inspirou, junto com o santo irmão Waldo, nossa reunião, e recebeu e também apresentou a Deus e aos santos dos céus todo o louvor e adoração que foi expressado no dia de hoje através de nossos trabalhos, desde o ensaio do coral até o presente momento, quando estamos orando para encerrar a nossa reunião. Ó querida, eu peço a tua bênção, a tua graça, a sua inspiração, também o amparo e a inspiração do santo irmão Waldo, para que possamos ter em nossos corações o firme desejo de buscarmos sempre sermos mais perfeitos na fé, colocarmos em prática tudo quanto aprendemos, sabendo reconhecer que o que aprendemos nessa santa igreja é fruto da mensagem do Natal de Jesus, onde cremos e confiamos também que a unção do Espírito Santo de Deus se faz presente sobre tantos quantos assim creem, e assim esta é a realidade que fortalece a nossa fé e nos dá condições para estarmos ligados a Deus numa comunhão perfeita de Espírito, ligado também aos santos dos céus, fazendo parte da glória e do poder que existe e prevalece na glória celestial. Santa Rosa querida, também sei que orando muitos apresentam à senhora e ao santo irmão Waldo problemas, dificuldades que enfrentam. Santa Vó, com todo o poder que recebeu do Pai, junto com Jesus, com a Virgem Maria, com a participação poderosa do santo irmão Waldo, alcance a todos com a graça e misericórdia dos céus, inclusive essas pessoas que têm seus nomes colocados nesta caixa de pedido de oração. E assim, alcançados pelo teu poder, pela tua graça, possam ter seus problemas solucionados, enfermidades curadas, se assim for de acordo com a vontade do nosso Deus, e todos possam gozar de perfeita paz, saúde e felicidade. Rogamos também tua bênção, a sua graça, o amparo do Senhor, santo irmão Waldo, de Jesus, da Virgem Maria, para todo o povo apostólico, para nossos irmãos que nos ouvem pelo programa A Hora Milagrosa, e também irmãos internautas, muitos em lugares, às vezes, tão distantes e impossibilidade de participar de um trabalho semelhante a este. Que todos recebam a tua bênção e possam sentir tua presença por intermédio dos santos e anjos que são enviados para estarem com aqueles que lhes são fiéis e obedientes. E agora, encerrando a reunião, cada um tem seu destino. Guarde e ampare no caminho que será feito, dando um retorno feliz. Uma noite de descanso, cheia de paz, e amanhã, ao iniciar a semana, que todos nós possamos contar com a tua bênção e a inspiração do santo irmão Waldo, para que em tudo quanto realizarmos em nossa vida, aqui na sociedade em que vivemos, possamos gozar de muita paz, prosperidade e também progresso no sentido familiar de nossas vidas. Assim, crendo e confiando, prezados irmãos, recebam com muita fé nesta hora a bênção do nosso Deus e Pai, a bênção de Jesus, da Virgem Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa, nosso Consolador, e com muita fé recebam a bênção, o abraço fraterno e espiritual do nosso querido profeta, santo irmão Waldo. Em nome desses santos, peço a todos com a paz do Senhor, desejando que sejam felizes, bem-aventurados, hoje e sempre, com a graça e amparo de todos dos santos da glória celestial. Amém.